Olá, boa noite, irmão de Axé. Sou o Labé Carlos, alemão de Guaíba mais conhecido, né? Mais um ponto de minha autoria, saudando Maria Quitéria, Anjos do Inferno. Vamos lá? Ao vivo? Vamos lá. Quem não conhece, vai ouvir falar. Espero que goste, hein? Vai lá, curta e compartilha. Abraço!